No vídeo de hoje, vou responder duas dúvidas que foram me feitas aí recentemente. A primeira pergunta é: o policial civil obrigatoriamente tem que residir próximo ao seu local de trabalho? Será que o policial civil tem que morar perto da delegacia onde ele trabalha? Isso está na lei, não está na lei? Isso é obrigatório, não está? Não é obrigatório? Como é que isso é na prática? Nós vamos falar sobre isso nesse vídeo. Segunda coisa que eu quero falar para você nesse vídeo aqui: eu vou dar dicas para você, desde já, ir bem na academia de polícia. Dicas, obviamente, que eu posso dar, que me ajudaram a ficar em primeiro lugar. E eu posso garantir para você, essa preparação pode começar desde agora. Antes da gente começar, deixa eu me apresentar. Meu nome é Luiz Costa, eu sou mentor e preparador para os concursos da Polícia Civil de São Paulo e também aprovado nas duas carreiras mais concorridas. Investigador, fui aprovado para escrivão também, depois ainda fiquei em primeiro lugar da minha turma na Academia de Polícia e estou aqui para ajudar você que quer conquistar o seu distintivo. Eu estava fazendo uma live esses dias com a Milene e uma aluna perguntou assim: Luiz, eu não vi nenhum vídeo seu falando sobre o fato de poder ou não morar longe do seu local de trabalho. E ela fez a pergunta para quem? Logo para mim, que nunca trabalhei perto da minha casa na polícia. Então, quando ela falou isso aí, cara, eu falei assim: porra, vou responder a dúvida dela. Eu respondi na hora, mas eu falei: vou fazer um vídeo bem legal que eu vou responder a dúvida em detalhes. É o que eu tô fazendo aqui agora. E depois um aluno perguntou também: Luiz, como é que eu faço? Eu quero saber na Cadepol, porque eu sei que a classificação na Cadepol, ela, querendo ou não, ela tem relação com o local que eu vou trabalhar. Tem, eu vou te explicar por quê. Então a gente vai trabalhar esses dois pontos aqui no vídeo de forma simples e objetiva. Fica comigo até o final para você sair daqui sabendo essas duas coisas aqui que serão importantes para sua vida policial. Legal? Primeiro item: o policial pode residir, tem que residir perto da delegacia? Deixa eu falar uma coisa para vocês. Eu não vou entrar no assunto da Cadepol agora, vou entrar depois. Fato é, quando você sai da academia, nem sempre é garantido, ainda que você vá bem, que você vá trabalhar próximo da sua casa. Pode ser que não tenham vagas para a sua casa. E você vai ter que trabalhar em outra cidade. Começa a surgir aquela dúvida. A primeira dúvida é: mas pode isso na lei? Vamos dar uma olhada aqui agora na lei 207 de 79, que é a base, né? É a base da nossa, o nosso RH, que é a nossa lei orgânica, ela precisa de São Paulo. Então vamos dar uma olhada na lei orgânica aqui. E aí depois a gente faz os devidos, apropriados comentários sobre isso. Vamos lá. A gente está falando da nossa querida lei orgânica, diz assim, no inciso 10, tá? Vou ler para vocês aqui: residir na sede do município onde exerça cargo ou função. Então tá falando que é um dever do policial civil residir na sede ou onde exerça, na sede do município onde exerça cargo ou função. Então, em tese, eu teria que estar trabalhando no local, teria que estar morando próximo à delegacia onde eu vou trabalhar. Quer dizer, se eu for trabalhar em Rosana, então eu vou ter que me mudar para Rosana. Quer dizer que se eu for trabalhar em Guarulhos, eu vou ter que me mudar para Guarulhos? Caramba, que jossa é essa? O grande problema, sabe qual que é? É que as pessoas não leem a vírgula. Agora eu vou ler o inciso completo para você, você vai perceber a diferença. O inciso completo diz assim: residir na sede do município onde exerça cargo ou função, vírgula, ou onde autorizado, ou onde autorizado. Esse onde autorizado, ele diz o seguinte, que você pode sim trabalhar numa cidade e morar em outra cidade, como foi comigo durante muito tempo. O que acontece é que você vai ter que ter uma autorização dos seus superiores, dos seus delegados, do delegado da seccional. O que acontece? Assim, na prática, você vai ter que assinar um documento: ó, por mim tá tudo bem, eu tô trabalhando longe da minha casa e para mim tá tudo certo. E aí você vai assinar esse documento e tá tudo bem. Porque a lei diz com autorização você pode. E se acha que se a polícia colocou você ali, ela não vai autorizar? Não, não autorizo. Você vai ter que voltar pra perto da sua casa. Falando: meu, que maravilha, então é nóis. Bora, vamos pra perto da minha casa. Então, nem sempre você vai trabalhar próximo da sua casa. Isso é autorizado por lei, não tem problema nenhum. E isso possibilita que você more numa cidade e possa trabalhar em qualquer outra cidade. Obviamente que dentro do estado de São Paulo, que é o concurso da Polícia Civil, é um concurso estadual, em âmbito estadual. Então, você não tem como trabalhar em outro local que não seja dentro do estado de São Paulo. Não dá para trabalhar em Santa Catarina, na Polícia Civil lá. Detalhe que eu quero falar aqui para você é que você é policial civil em todo o território nacional. Você pode portar a sua arma em todo o território nacional, porque você pertence a um órgão do respectivo estado de São Paulo. Só isso, olha que maravilha. Belezinha? Dúvida respondidíssima. Agora a gente então vai para a segunda dúvida, que é sobre a Cadepol. Eu vou dar algumas dicas para você. Olha só, você, né, que for aprovado no concurso,
Porque tem muita gente que quer saber muita coisa da Cadepol, mas não está estudando. Então essa pessoa é o famoso festeiro ou farrista. Ele quer saber porque ele é curioso, porque ele não vai passar. Não tá estudando, caralho. Agora doeu. Agora já era pra mim. Agora já era. E falar nisso, não tá estudando. Pra você que quer se preparar pros concursos da Polícia Civil, eu tenho um recado muito importante. Estão abertas as vagas na fila de espera aqui do QG Concurso. Você vai clicar aqui abaixo, vai para um site, lá você vai preencher uma fichinha de aplicação e vai para a fila de espera. Nós fazemos a fila de espera porque nós precisamos mandar algumas coisinhas para sua casa, precisamos cadastrar você, precisamos dar as boas-vindas. Então tem todo um rito, há um processo para colocar os alunos aqui de maneira eficiente e com qualidade. Por isso que nós não deixamos matrículas abertas, tá? Então corre e já cadastra a fila de espera. Quanto antes você cadastrar, mais rápido você vai ser chamado aí. Ou a gente vai falar, ó, a turma vai abrir dia tal, já se prepara. Naquele dia você já cai pra dentro de uma das nossas turmas. Quando eu falo o tema da Academia de Polícia, eu tenho que te falar o seguinte. A Academia de Polícia é um curso de formação técnico-profissional. Não tem como você ser policial se você não passar por esse curso. Esse curso é classificatório e eliminatório. Legal? Ele vai classificar você e ele pode eliminar você. Você vai ter que acertar 50% de cada disciplina lá dentro. Vai ter mais de 30 disciplinas. Se você tirar menos que 50, você vai para o conselho e pode ser exonerado. Vai ter um acordo. A academia vai entrar com o pé e você vai entrar com a bunda. Tome-lhe um chute e vai para fora. Por quê? Porque, pô, muita sacanagem tirar 50%. Menos que 50. Então, a academia classificatória é eliminatória. Legal. Só que ocorre que a academia de polícia, eu não vou falar, não posso falar todas as disciplinas que tem lá dentro, mas a grande maioria das disciplinas são as mesmas disciplinas do concurso. Então, o que eu vou dizer para você é que, quando você está se preparando para o concurso, cara, monte seu material de um jeito que você possa reutilizá-lo quando e quantas vezes você quiser. Nada de passar no curso e jogar fora o material. Isso é burrice, porque você vai precisar dele na academia. Não que ele vai ser absolutamente necessário, mas vai ajudar muito você lá dentro, nas matérias lá dentro que for a mesma do concurso, óbvio. Então, o que eu vou dizer para você é, guarde o seu material com carinho, monte um acervo, monte um caderno de resumo, compre um fichário. Entenda uma coisa, quando você está se preparando da maneira correta para a primeira fase, no caso de nível superior, que tem escrita e oral, você também está se preparando para as outras fases. Depois você vai adaptar, mas o cara que chega na fase escrita ou na fase oral, ele já demonstrou que ele tem conhecimento e foi aprovado na primeira fase. Então tem gente agora que nem passou na primeira e já fica aí quebrando a cabeça, com medo, com dor de barriga, com vontade de cagar, caganeira, e o cara nem passou na primeira. Ele nem vai chegar na segunda, ele fica com ansiedade à toa. Então seja honesto. Tem que se preparar para a fase objetiva. Calma, filho! Como diz o meu grande amigo, o delegado Cláudio. Calma, filho! Calma, filha! Então você tem que ter calma, cara. Uma coisa por vez. Academia de polícia, depois que você passa em tudo, aí você vai para academia. Eu disse para você. E aí todas as notas que você tirar em cada disciplina vai posicionar você numa classificação. O melhor colocado na academia de polícia será... Todos serão chamados ao final da academia, num auditório, e os primeiros vão escolher primeiro. Então vai ter uma lista de locais. Primeiro lugar, onde dessa lista o senhor deseja? Deseja tal local. Pois bem, às vezes só tem uma vaga, já risca. O segundo já não vai poder escolher aquele local. Agora, se tiver duas vagas, o segundo pode escolher. Já aconteceu também, no meu caso, fiquei em primeiro da minha turma, de não ter a minha cidade. Olha só que louco. Eu tive que escolher outra cidade próxima. E já aconteceu de uma pessoa que ficou pessimamente classificada e a vaga da cidade dela ninguém quis. E aí ela escolheu a vaga da cidade dela. Ou seja, a vida é louca, mano. Então assim, eu espero que você entenda que você pode residir sim longe da sua casa, a lei autoriza, não tem problema. O que você vai fazer é gastar com condução. Mas dependendo da delegacia, existe uma portaria para isso, eles autorizam você ir e voltar de viatura. Olha que legal, nas custas do estado, você vai poder economizar. Isso é bacana, não paga pedágio, não paga combustível. Luiz, mas eu posso pegar a viatura e você vai namorar na faculdade? Não pode, cara. Posso pegar a viatura e dar um rolezinho no shopping? Não pode. Posso pegar a viatura e ficar dando pau com a sirene ligada? Faça isso. Faça isso. Era super certo. Depois você me conta como é que foi o seu cafezinho lá na corregedoria. Tenho certeza. E de lá você vai para um outro lugar também bem legal. Tá certo? É só fazer merda. Fora isso aí, galerinha. Vou pedir para que você já curta o vídeo. Se você não curtiu ainda, curta o vídeo, aquele comentário força uma. E coloca para mim qual é a sua sugestão para o próximo vídeo. Comenta aqui, manda um direct para mim lá no Instagram, @prof.luiscosta, @QGConcursos. E, cara, entra na fila de espera rápido. Os editais estão às vésperas de abrir. São 3 mil vagas. E eu não tenho dúvida que já no próximo ano irão abrir os cargos de nível médio. Mas só vai passar quem começar a estudar agora. Dá tempo? Dá tempo sim. Então, cai para dentro, meu irmão. Tamo junto, força e honra.